Olá pessoal, meu nome é Alberto Goraieb, eu sou médico, membro da AME do estado de Pernambuco há alguns anos. Essa é uma forma que a Associação Médico Espírita encontrou para tentar se aproximar do seu público, para tentar levar para as famílias e para as casas das pessoas que acompanham a gente já há alguns anos, um contingente de conhecimento que nesse momento possa trazer alguma forma de conforto, de conhecimento valioso. E que de alguma forma isso possa substituir a 11ª Jornada Pernambucana de Saúde e Espiritualidade, que vocês já deviam estar se organizando para participar, como todos os anos acontece lá no IMIP. De princípio, eu desejo para vocês duas coisas. A primeira delas é saúde, para que a gente possa enfrentar, para que vocês possam enfrentar esse momento com equilíbrio do corpo e esperança. Essa esperança que possa nutrir o equilíbrio do espírito. E aí, unindo a saúde do corpo que a gente tem e a saúde do espírito que a gente é, certamente a gente vai estar mais forte, mais capacitado para conseguir enfrentar essa crise que está instalada em nossas casas. Transversalmente, o tema que vocês estão acompanhando durante as aulas é sobre saúde mental e me coube uma fala breve sobre o suicídio, atentando mesmo como uma forma de emergência do espírito. Diversas são as perguntas que a gente pode fazer, diversas são as interrogações que surgem na hora que a gente se coloca a pensar no sentido da nossa própria existência, nos propósitos de vida, nos propósitos da nossa atuação enquanto família, enquanto trabalhador, enquanto religioso que nós somos. E essas questões são ditas questões últimas. Os cientistas tratam-nas como the ultimate questions. São as questões finais, que geralmente surgem em momentos em que a gente mais se depara com momentos de crise, na hora que a gente sofre uma dor, na hora que a gente vivencia uma situação difícil. Essas perguntas como por que eu estou aqui, para onde eu vou, qual é a minha missão no mundo, quando elas surgem, é como se a nossa intimidade buscasse respostas, é como se a nossa intimidade, o nosso íntimo buscasse por respostas, por perguntas que nos aproximam do sentido da nossa própria existência. E para a gente caminhar um pouquinho nesse sentido, na direção do movimento que a gente trilha nessa trajetória evolutiva ao qual estamos inseridos, a gente vai precisar entender que o maior sentido da nossa vida é conseguir perceber e entender que ela guarda em cada oportunidade, em cada desafio, uma lição bendita para que possamos aprender a conjugar o verbo do amor. E aí, nesse sentido, um grande psicoterapeuta austríaco foi o fundador da psicoterapia baseada no sentido da vida, que a gente conhece por logoterapia. Viktor Frankl, enquanto psicoterapeuta, ele foi uma das pessoas exiladas na Segunda Guerra Mundial. E como bom psicoterapeuta, ele passou a observar e a se interrogar a respeito do sentido da nossa própria vida. É como se esse sentido ele estivesse lá naquela linha do horizonte e na hora que a gente passa para olhar, a gente enxerga que ele está lá longe. Só que há uma distância entre o meu lugar e entre essa linha do horizonte, entre onde eu estou hoje e o sentido da minha própria vida. E esse movimento de aproximação, tal qual a linha do horizonte ela se distancia ao passo que eu me aproximo dela, Vitor chamou de vontade de sentido. Para ele, todos nós estamos mergulhados no que ele chamou de vácuo existencial. É um vazio existencial. E o que me mobiliza, o que me mantém de pé, me mantém firme, ele chamou de vontade de sentido. É essa vontade, é esse combustível que não dilacera as minhas entranhas enquanto um ser mergulhado num vazio existencial. É essa vontade de sentido que vai me dirigir, que vai me levar em direção ao sentido, ao propósito e ao significado da minha existência. De modo que a maioria das pessoas não vivenciam de forma plena o significado das suas próprias vidas, mas elas estão em busca, há uma vontade dessa conquista. E aí, fazendo um paralelo com o que Viktor Frankl trouxe na logoterapia, que eu queria fazer uma analogia com o processo de psicogênese do suicídio, entendendo-se por psicogênese o processo psíquico-mental que leva o indivíduo ao movimento de autodestruição da sua existência.
De um lado, a gente tem a vontade de sentido e esse movimento que leva o ser humano em direção ao sentido da sua própria vida. E a gente encontraria duas perspectivas a partir daí. Num primeiro ponto, uma experiência de equilíbrio, de satisfação, de bem-estar, que seriam dimensões profundas da existência, como as relações interpessoais e como os valores e a ética espiritual. De uma forma ou de outra, é nesse caminho que a gente quer chegar em algum momento. Só que em outro ponto, a gente encontraria o que eu trouxe aí como uma lupa. A maioria de nós ainda não experiencia aquela experiência de unidade, de equilíbrio e de bem-estar proporcionado pelo sentido da vida. A gente está em busca, como o Vitor falou, e por isso essa busca foi que eu trouxe aí essa lupa. A maioria de nós está nesse movimento de vontade e de sentido, a gente está caminhando. A gente, dia após dia, busca essas nossas respostas. Só que existem pessoas que não experimentam esse movimento de busca e que, de alguma forma, estão mergulhadas nesse universo de desespero existencial. Esse desespero existencial, em contraponto com a experiência de bem-estar, é uma vivência de angústia, de ausência de sentido, de propósito e de significado. Se a gente caminha nessa trajetória de um desespero que mobiliza as pessoas à ausência do sentido, do significado e do propósito, é como se houvesse uma depreciação do valor da vida. Como se tudo isso que nos mobiliza, de repente, perdesse o valor, tivesse um significado menos intenso. E aí a gente tem uma reação automática àquilo que está depreciado. Eu sempre faço a seguinte analogia. Eu estou em casa e, de repente, estou lavando os pratos e eu quebrei um prato. O que é que eu faço com esse prato quebrado? Eu vou guardar ou eu vou jogar fora? Eu tenho uma camisa, de repente eu passei e enganchei no prego da parede e a camisa rasgou aqui na frente. Isso está depreciado. O que é que eu faço com o prato que não serve mais? O que é que eu faço com a camisa que não serve mais? É uma reação automática do ser humano acabar e aniquilar com isso. Então, tal qual o prato que não serve mais, a camisa que está rasgada, a vida depreciada, a vida sem sentido, sem significado e sem propósito, vivenciada nesse movimento de angústia, ela traz uma reação automática para o sujeito, que é o aniquilamento, que seria acabar com aquilo que não tem valor. E nesse momento, o que não tem valor seria a vida. E esse movimento não é um movimento que é vivenciado de forma tranquila. É um movimento que traz em si diversas sensações, como a sensação de dor, de desespero e de desamparo. Esses três D's são extremamente importantes. A dor, a experiência da vivência da angústia, o desespero, o movimento de inquietação e de perturbação e o desamparo, trazendo a tônica que muitos dos processos de sofrimento mental são vivenciados de forma isolada, com solidão. Associado a isso, valores materialistas conseguem mobilizar cada vez mais as pessoas em direção a esse desvalor ao longo da vida. E aí eu chamo a atenção para um alerta, que existem doenças do corpo e doenças da alma que podem predispor à ocorrência desse movimento, e a gente vai falar sobre isso logo em seguida. Associado a essa sensação, a esse impulso por acabar com aquilo que não tem valor, é muito próprio do ser humano o imediatismo, na hora que a gente quer resolver as coisas a todo custo, de uma hora para outra. E a gente não se interroga muitas vezes sobre a origem das dores que afligem a nossa alma, sobre a origem dos sofrimentos que perturbam a minha tranquilidade. E associado a esse imediatismo e a tônica de acabar com aquilo que não tem valor, a gente chega no ponto final, que seria o suicídio. De modo geral, a gente vê aí como é que se caminharia esse processo psicológico de desequilíbrio que parte de um desespero existencial e chega ao autoextermínio. Existe uma crise psicológica que se resulta sempre de um adoecimento do espírito. Agora, a forma como esse espírito adoecido traduz para esse corpo físico, para esse sistema nervoso, as formas de adoecimento é o que a gente vai discutir daqui a pouco. Mas há uma crise espiritual e uma crise psicológica, de modo que o espírito adoecido e o corpo adoecido juntos caminham em direção a esse movimento de autodestruição. Trazendo novamente à tona aquele alerta que eu trouxe para vocês, a gente vai precisar discutir e entender que, na visão da psiquiatria, todo e qualquer ato suicida acontece em um contexto de sofrimento mental.
todo e qualquer ato suicida acontece em um contexto de uma doença mental. De modo que existem correntes que estudam atos suicidas que não estão vinculados a uma doença mental, como a depressão, por exemplo, mas são casos de exceção e que a gente ainda precisa estudar muito para conseguir entender o que é que se passa pela cabeça de um sujeito que não possa estar doente, ele cometeu o ato suicida. Então, de modo geral, para o entendimento da população, todo e qualquer ato suicida ele está num contexto de uma doença mental. E a gente sabe que as duas doenças, e os dois grupos, na verdade, de doenças mais associados ao ato suicida são os transtornos do humor e os transtornos por uso de substâncias psicoativas. Falando um pouquinho desse grupo inicial dos transtornos do humor, que é caracterizado inicialmente pelo transtorno depressivo maior, pelo transtorno bipolar, pelo transtorno distímico, pelo transtorno ciclotímico, a depressão ela pode surgir para a gente como sendo uma das maiores causas diretas de suicídio e, de modo geral, de um comportamento autodestrutivo. A gente escuta muito falar sobre depressão, a gente escuta muito falar sobre tristeza, a gente escuta muito falar disso, às vezes de forma inclusive banalizada, na rede social, na televisão, etc. É preciso entender que a depressão é uma doença, tal qual a hipertensão, tal qual o câncer, tal qual a diabetes. Uma doença é um conjunto de sinais e sintomas que tem o potencial de trazer duas formas de prejuízo para o sujeito. O primeiro prejuízo é o sofrimento, é a vivência da dor que esses sintomas podem trazer. E o segundo ponto é a interferência na funcionalidade da pessoa. É como se essa experiência inteira ela me prejudicasse, prejudicasse o meu papel de trabalho, prejudicasse o meu papel de pai, prejudicasse o meu papel de produção social e de ser um ser social. Isso é um prejuízo funcional que está sempre ligado à experiência de sofrimento que o processo depressivo traz para a gente. Para além da tristeza, que na verdade é a redução do humor, o humor deprimido, existe uma miríade de outros sintomas que estão associados à depressão, como, por exemplo, a perda do prazer nas atividades que outrora me davam prazer, como a prática de atividade física, como cuidar da minha casa, como o próprio autocuidado. Existem alterações, influências em diversas funções psicogênicas do corpo, como a questão do sono, o interesse sexual e a busca pela alimentação, por exemplo. Existe uma série de sintomas que traduzem o adoecimento depressivo. A depressão é uma doença orgânica. A depressão encontra bases cerebrais para poder acontecer, como a gente vai ver mais para frente. A base do processo depressivo, e isso é muito, é a forma como a psiquiatria trabalha, existem diversas funções psicológicas, funções mentais, que quando elas estão em desalinho, quando elas estão em desequilíbrio, elas suscitam o adoecimento mental. Algumas dessas funções, a título de conhecimento, são a consciência, o humor, a afetividade, o juízo da realidade, a crítica, a vontade, o pensamento. É em cima de cada uma dessas funções psíquicas que o psiquiatra se ocupa de estudar, de entender, para conseguir interpretar quando isso aí está em desarranjo, em desequilíbrio, e a gente conseguir ajudar as pessoas de forma específica. A depressão, tal qual o transtorno bipolar, ela se ocupa dessa função psíquica chamada humor, chamada afetividade, onde de um lado a gente pode encontrar o humor elevado e de um lado esse humor deprimido. A gente sabe que, na maioria das vezes, a gente nem está com o nosso humor elevado, eufórico, totalmente para cima, mas também a gente não está costumeiramente com esse humor rebaixado, deprimido, melancólico. A gente está no estado que a gente chama de eutimia. É como se houvesse um equilíbrio. Nem tanto, nem tão pouco. Eu estou simplesmente bem. A gente encontra que é central no processo depressivo a alteração do humor para baixo, né? De modo geral, a depressão unipolar, ela traz a característica de uma experiência de tristeza e muitas vezes de melancolia, onde esse humor está rebaixado. E existem várias outras alterações associadas, como, por exemplo, o nível de atividade. É extremamente comum que pessoas deprimidas tenham um rebaixamento da competência de atenção e aí não conseguem trabalhar direito, não conseguem estudar direito, não conseguem fazer uma leitura. A competência cognitiva ela também sofre uma interferência importante. A forma como a gente consegue as habilidades, funções executivas do dia a dia, como fazer coisas mínimas, isso aí está prejudicado. Especificamente porque o princípio da vontade também sofre alguma influência.
A linguagem sofre alterações, as atribuições vegetativas sofrem atribuições, de modo que a frequência cardíaca de pessoas deprimidas pode ser diferente, o ritmo circadiano pode ser diferente, o ciclo sono-vigília também pode ser diferente. Isso é para vocês entenderem como a doença é mais complexa do que simplesmente a gente achar que é uma tristeza e algo completamente pontual. Quem é que tem depressão? Quem são esses sujeitos que trazem essa tônica de adoecimento? Só a título de conhecimento, eu trouxe para vocês que hoje o Brasil, em termos de dados epidemiológicos, é o quinto país do mundo em termos de prevalência de depressão. Esse dado aqui é de 5 anos atrás, ele já está bem desatualizado. Hoje a gente sabe que, em média, 10% da população brasileira possui um diagnóstico de depressão. E a gente vê como esse diagnóstico ele vem crescendo ao longo das décadas e ao longo dos anos. A gente vê na década de 80, por exemplo, que havia 4% de diagnósticos na população e quando, em 2015, cerca de 35 anos depois, esse diagnóstico foi de 4% para 6% e hoje já está beirando os 10%. Então, não só é uma prevalência alta na população, como é uma prevalência que vem crescendo ao longo das eras. Caminhando um pouquinho, como eu falei anteriormente, a depressão ela é uma doença orgânica. Ela encontra no nosso sistema nervoso central diversas disfunções que explicam o processo de adoecimento. Isso é só para fortificar e para a gente tirar a lógica de que a depressão é uma doença da subjetividade, é uma doença simplesmente da moralidade, da falta e da ética, como a gente escuta rotineiramente. É uma doença extremamente orgânica e que a gente tem muita evidência científica para conseguir falar sobre isso. Só para vocês terem uma ideia, aí é uma imagem de dois cérebros. É um exame chamado SPECT, que ele avalia a funcionalidade do sistema nervoso central. De um lado vocês veem, do lado esquerdo da tela de vocês, do lado direito da tela, olhando para a tela do lado direito, uma imagem de um cérebro circulado por azul e quase completamente preenchido por uma luz amarelada, uma luz alaranjada. Do outro lado, a gente vê uma imagem de um cérebro também, de uma pessoa da mesma idade, muito mais azulada do que amarelada. É como se fosse um cérebro mais hipoativo, como a gente fala. De um lado, a atividade do funcionamento, do trabalho, da inteligência, etc. De outro lado, esse cérebro parece que está adormecido. São as funções psíquicas que se encontram em desalinho, em desequilíbrio, a partir do adoecimento que a depressão traz para as pessoas. Entendam como o cérebro ele pode ser um órgão que facilita esse entendimento, né? E aqui, como a gente falou até então. E aí a gente tem um problema chamado adoecimento mental, e que esse adoecimento mental, a que a gente caracterizou bem o processo depressivo, ele pode levar, mais das vezes, ao comportamento autodestrutivo que leva ao suicídio. Como é que a gente vai agir diante desse problema? De um lado, a gente vai discutir como é que a gente age com o próximo, depois, como é que a gente vai agir em primeira pessoa. E aí o Evangelho traz para a gente: amai-vos sempre uns aos outros como irmãos, prestai-vos mútuo auxílio e que o amor do próximo não vos seja uma palavra vazia de sentido. Isso é um processo de direcionamento para que as pessoas entendam que cabe a quem não está sofrendo o suporte, a mão amiga para aquela pessoa que sofre. Na hora que a gente entende que nós somos co-criadores, mas também co-responsáveis e co-cuidadores, como nos ensinou a irmã Sheila, corresponsáveis pela formação do globo terrestre, co-cuidadores desse próprio planeta, corresponsáveis pelo próximo mais próximo de mim, e co-cuidador desse próximo mais próximo de mim e também do próximo mais distante. E aí a gente vai falar de 3 passos agora que são extremamente importantes nessa chamada de atenção para as pessoas em sofrimento mental. A gente precisa reconhecer os sinais, e alguns sinais são muito estabelecidos e muito conhecidos por nós. O primeiro deles: observe pensamentos suicidas típicos, pessoas que, de alguma forma, verbalizam que não têm valor, que não valem de nada, que se interrogam: por que eu estou viva? Era muito melhor eu estar morto, era muito melhor eu não existir. Se eu não existisse, eu não conseguiria perturbar nem atrapalhar a vida de ninguém. Reconheça emoções características como a tristeza e o isolamento. O isolamento é um sinal extremamente importante para a gente observar, especialmente nas fases da adolescência e da juventude. Detecte comentários suspeitos, como que eu falei anteriormente: se eu morresse era muito mais fácil, se não estivesse aqui eu estava sofrendo muito menos. São pistas que o psiquismo está trazendo para a gente ficar atento.
fique atento a uma melhora repentina do humor. De repente, alguém que está francamente deprimido, que está mal, que está naquele processo de adoecimento, a gente acha que a pessoa melhora de uma hora para outra. Mesmo, e a gente sabe que mesmo com todo o suporte psiquiátrico, com todo o suporte medicamentoso e psicoterapêutico, as melhoras elas não se dão de forma abrupta. Não é de uma hora para outra que o paciente melhora. Há um processo, e que a gente vai avaliando e cuidando aos pouquinhos, que chega, de fato, na melhora. Muitas vezes, essa mudança, e por isso que isso aqui está nesse quarto sinal, essa melhora repentina do humor, significa que o sujeito, que até então trazia aquela ideação suicida, aquele contexto, aquele impulso autodestrutivo, é como se em algum momento houvesse um estalo e ele, de fato, tomou a certeza de que ele vai fazer aquilo ali. Essa angústia entre o não cometer o suicídio e o cometer o suicídio gera muita perturbação nas pessoas. Então, quando em algum momento, de franco adoecimento, as pessoas, de fato, entendem que elas vão cometer o suicídio, há uma acalmada. E aí é como se isso aí representasse uma mudança de humor. Mas, na verdade, não é. Observe comportamentos diferentes, como isolamento social, por exemplo. Procure sinais de que a pessoa está planejando suicidar-se. E aí é preciso entender pessoas que pesquisam na internet sobre formas de suicídio, adolescentes que outrora se cortam e aí que usam roupas de manga comprida para não evidenciar aquela prática, que é um comportamento também autodestrutivo, não necessariamente vinculado ao suicídio. Mas são os sinais que fazem parte do dia a dia e que a gente pode ficar atento. Como é que a gente conversa com alguém que está em sofrimento? Né? Quais são os indicadores e as orientações básicas para a gente conversar com alguém que está em sofrimento? Deixe a pessoa à vontade, sem pressionar com que ela fale, sem colocá-la nesse lugar de obrigatoriedade, de que precisa falar e se abrir naquele momento. Muitas vezes, para essa pessoa, esse momento da vida é o momento mais dramático da sua existência. Aborde o assunto. A gente não pode tratar do suicídio como um tabu, como sendo um assunto rechaçado, em que a gente não pode falar e não vai falar em nenhuma possibilidade. É preciso falar sobre o assunto. Indo além, as evidências científicas apontam que talvez a estratégia mais efetiva para combater o suicídio é abordando o suicídio de forma responsável, falando com propriedade sobre o assunto, sem desmoralizar o assunto, sem banalizar o assunto, mas falando de forma aberta, já que é uma realidade na vida de muitas pessoas. Falar abertamente, claramente sobre o suicídio, não censure. A gente vê costumeiramente a pessoa que está em franco adoecimento, que tem um impulso autodestrutivo e que escuta dos outros. Isso aí é falta de Deus. É porque você não está indo para a igreja. É porque você é isso. Gente, a gente precisa parar com esse comportamento. Quem está sofrendo precisa de espaço para despojar o seu sofrimento, para colocar as suas dores. A gente não pode censurar ou menosprezar ou dizer é uma fase, daqui a pouco vai passar, é por isso ou por aquilo. Não é esse o processo. É ouvir com empatia, com acolhimento e principalmente com compaixão. Especialmente se eu me sinto bem para conseguir abordar e falar sobre o assunto com outra pessoa. Como é que a gente pode atuar na prevenção do suicídio de alguém que está em sofrimento? O que a gente pode fazer? Primeira coisa é procurar ajuda médica. A gente não trata de sofrimento mental somente com o suporte de outras áreas que não sejam o suporte médico e o suporte psicoterapêutico, exemplo, pelo profissional psicólogo. É importante entender que se trata de uma doença, tal qual a hipertensão, tal qual o diabetes, tal qual o câncer, a gente vai tratar da mesma forma. Reúna recursos para ajudar. Por exemplo, pedir ajuda de outras pessoas. Eu não consigo ajudar fulano sozinho, mas eu posso dividir com um amigo, dividir com um parente dele e juntos, como se fosse uma equipe de saúde, a gente conseguir ajudar ele naquele processo. Perguntar sobre formas de automutilação é extremamente importante e faz um link com aquela orientação anterior que eu trouxe de que é preciso falar sobre o assunto. Remover os prováveis meios, por exemplo, arma de fogo de casa, arma branca, faca, objeto cortante. A gente precisa de uma rede de apoio e de vigilância, principalmente, na casa e no ambiente que essa pessoa que demonstra gestos suicídios se encontra nesse momento. Oferecer apoio contínuo, demonstrando para aquela pessoa que você se preocupa com ela, que você se implica no processo dela, é extremamente importante e fortalece essa rede de apoio e de sustento que essa pessoa precisa nesse momento. Compartilhe com outras pessoas e cuide de si mesmo, como a gente tão bem falou. Resumindo, reconhecendo sinais, conversando com alguém em sofrimento e atuando na prevenção do sofrimento de uma pessoa. E aí a gente volta a entender que
Esse processo de adoecimento, ele é um processo que acontece no nosso corpo físico, mas que ele resulta de um adoecimento do espírito. O espírito adoecido, e a partir do seu perispírito, imprime nesse corpo físico que temos todo o processo de adoecimento. E aí a gente vai precisar entender como é que isso aí se dá sob a ótica do espírito imortal. A gente vê no Livro dos Espíritos, tem uma parte inteira que ele fala sobre as questões dos dilemas que enfrenta a pessoa nesse comportamento e nesse cenário de movimento autodestrutivo. E eu trouxe só algumas perguntas para disparar essa discussão. Na pergunta 944, Kardec pergunta: tem o homem o direito de dispor da sua vida? E os espíritos respondem: não, só a Deus assiste esse direito. O suicídio voluntário é uma transgressão da lei divina. É como se fosse de encontro a tudo que Deus planejou para os seus filhos. É como se fosse de encontro a todo o planejamento que foi feito pela equipe espiritual e pelo próprio espírito, representando uma cisão dessa sua existência. Não é sempre voluntário o suicídio? E aí os espíritos respondem: o louco que se mata não sabe o que faz, representando e fortificando a ideia que eu trouxe anteriormente, que o suicídio, ele acontece, no mais das vezes, em um cenário de adoecimento e de franco sofrimento mental e psicológico. Na pergunta 945, Kardec pergunta: que se deve pensar do suicídio que tem como causa o desgosto da vida? E a espiritualidade responde: insensatos, por que não trabalhavam? A experiência não lhes teria sido tão pesada. Eu trouxe a pergunta de forma proposital, e é importante que a gente, especialmente as pessoas que têm um contingente de conhecimento da doutrina espírita, não banalizem as respostas dos espíritos. Por que não trabalhavam? A existência não seria tão pesada. Insensatos. Isso pode passar uma ideia de que a pessoa que está em sofrimento mental, de que a pessoa que promove um ato suicida é uma pessoa que não trabalhava, é uma pessoa insensata. Gente, a gente precisa interpretar as respostas dos espíritos. Na hora que os espíritos falam isso, eles trazem a importância e trazem à tona do trabalho moral que a gente precisa estar desempenhando todos os dias. Desse trabalho de crescimento espiritual, dessa nossa aproximação a cenários de virtude, de tranquilidade, a despeito das questões mais banalizadas e vinculadas ao que o mundo oferece hoje em dia, como a banalização das relações, como o menosprezo pelas questões existenciais, como o apego aos bens materiais. Isso tudo é o que os espíritos chamaram de insensatez em algum momento. Na questão A da pergunta 946, Kardec pergunta: os que hajam conduzido o desgraçado a esse ato de desespero sofrerão as consequências de tal proceder? E a espiritualidade responde: ó, esses, ai deles, responderão como por um assassinato. É só para a gente fazer analogia que, para a lógica espiritual, atentar contra a própria vida é equivalente a cometer um assassinato. E talvez de forma até mais intensa, já que eu estou infringindo a esse bem único que eu tenho, que é a minha própria vida, a cessação da mesma, e além de tudo causando sofrimento para aquelas pessoas que estão ao meu redor. Já se encaminhando para o final, pensar e acumular ideias, ideias acumuladas são como uma fala constante aos nossos ouvidos. É preciso que a gente se utilize dessas ideias que nos mobilizam o pensamento, para que a gente possa repensar e pensar constantemente sobre o sentido, o propósito e o significado da minha própria existência. Tal qual nos disse Viktor Frankl lá no passado, o homem precisa de vontade, de liberdade de vontade para se aproximar daquilo que para ele é importante e que para ele é significativo. Desse modo, a gente precisa, no primeiro passo, se conhecer. O autoconhecimento, certamente, é a chave mais poderosa para que a gente possa lidar com as nossas próprias insatisfações, especialmente aquelas que têm uma vinculação com processos de adoecimento. A gente precisa se cuidar, e o autocuidado, ele só advém do processo de autoconhecimento. E no momento que eu me conheço, que eu me aceito, eu posso me cuidar e chegar no terceiro passo importante dessa trilogia, que é o auto-amor. O autoconhecimento me encaminha para a autoaceitação, me aproxima do autocuidado, e aí sim eu posso vivenciar a experiência plena de equilíbrio que o auto-amor pode trazer para as pessoas. Hoje era isso que eu tinha para compartilhar com vocês, uma sensibilização sobre o processo de adoecimento mental,
e sobre o contexto do comportamento autodestrutivo e do comportamento suicida. Transmito aqui o meu abraço e o compromisso da Associação Médico Espírita do Brasil e do Estado de Pernambuco de poder auxiliá-los nessa fase tão difícil que a gente está vivendo. Um abraço.